Estamos aqui hoje, né, no Mutirão de Cataratas, né, com os nossos pacientes que estavam na fila de espera do SUS já faz um bom tempo. Então, assim,
Nós agradecemos essa oportunidade de estar trazendo os nossos pacientes para estar realizando essa cirurgia. É para enxergar melhor. Então, assim, o anseio era muito grande por essa cirurgia. E hoje está se concretizando. Então, nós agradecemos grandemente a secretária Paula, né? E secretária de saúde, Paulo de Bang. Então, ficamos muito agradecidos, né, por esse momento de estar realizando, né, finalizando as cirurgias de catarata. E o que você achou da iniciativa do prefeito de Manga de convidar todos os municípios da micro-região e os municípios vizinhos a participar com a gente? E isso foi importantíssimo, né, para abrir as portas, né, do hospital, Amparo do Homem do Campo, né, para estar realizando essa cirurgia de catarata. Então, parabéns, Simpinha. Né, a região toda agradece, né, o prefeito de Matias Cardoso, de Massa, agradece aí pela sua parceria, né, com a micro-região. Né, além da micro-região, outras regiões estão participando, né, outras regiões de saúde estão participando aqui do mutirão. Eu me chamo Cleone, sou de Matias Cardoso. Entrei aqui nessa campanha aqui da catarata com excelentes profissionais, gostei muito da campanha, fui muito bem atendido. Trouxe a minha mãe, ela também participou da campanha. Foi muito bom, fomos muito bem recebidos aqui. E a sua satisfação de daqui a pouco estar enxergando melhor, de ter conseguido essa cirurgia gratuitamente? Eu dou nota 10. Hoje é nota 10, são uns profissionais excelentes mesmo, viu? O que você achou da iniciativa do prefeito de Manga de convidar o município do senhor para participar com a gente? Muito bacana. Joaquim de Oliveira, né? E o prefeito também de Matias, que foi ele, o secretário nosso também, deu uma força muito grande para nós aqui. Está todo mundo de parabéns. E a senhora? Eu falo bem direito. Uma pessoa pensa aí atrás que ajuda muito. Pessoa muito boa. A senhora está feliz com essa cirurgia? Eu estou, graças a Deus. Quero ver mais feliz. E a hora que tirar esse tampão, que eu enxergo limpo, ó, oh, Senhor. Eu vou agradecer muito, já estou agradecendo. Como é que é o nome da senhora? Eu sou uma das missões hoje. Estou na frente da Câmara lá, sou presidente da Câmara. E sobre o mutirão aqui, eu acho muito importante, porque você nem sabe essa... A falta de dinheiro que o povo tem hoje, né, na falta de condição, uma cirurgia dessa é cara, né, qualquer um que pode estar podendo estar fazendo essa cirurgia. Inclusive, essa semana mesmo eu estive com o deputado Arthur Santiago e ele falando, né, dessa cirurgia que está sendo feita e a possibilidade de fazer muito mais ainda. Né, em outras cidades. Então, o que você acha da iniciativa do prefeito de Manga de promover esse mutirão e convidar os municípios? Bom demais, né? Piquinha está vindo de parabéns. E eu acho que tem que ser assim mesmo. Né? Como uma pessoa que é do que é representante do povo, tem que trazer melhorias para a cidade, né? E facilita demais nem só Manga, mas os outros municípios vizinhos, né? Que estão aí participando. Amigos de Manga, estamos aqui hoje completando o 10º dia de atendimento no mutirão de cirurgia de catarata que está sendo realizado aqui na Fundação Hospitalar de Manga. Para nós é um prazer muito grande de ter acompanhado junto com os secretários de saúde de todos os municípios que tiveram aqui presente todos esses dias. São mais de 1.300 atendimentos. Hoje, segunda-feira, já estamos iniciando uma nova semana. Deverão chegar aí a 1.500 procedimentos de cirurgias de catarata atendendo mais de 30 municípios, onde nós estamos trazendo de fato um projeto que a gente diminui muito a fila de espera, porque o atendimento aqui é atendimento SUS, e trazendo qualidade visual para a população. Vocês são de qual município? São Horizonte. São Horizonte. Eu sou prefeito aqui, tá? Vim só dar as boas-vindas para vocês. Seja bem-vindo na nossa cidade. Seja bem-vindo à saúde. Muito importante.
Sorria. Sorria, você está me filmando. Não, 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 sorria. E o senhor, quem está com o filho? Seu filho? Seu filho? Seu filho? Onde é que seu filho está? Na fora? Está com a minha sombra lá fora. Está ligado. Aureliano. E assim a gente está aqui hoje, né, trazendo o pessoal para esse mutirão. É esse trabalho que tem sido desempenhado, né, a Secretaria de Saúde, juntamente com toda a sua equipe, o nosso prefeito, a Eliana, que tem se empenhado em prol da atenção. Essa eu achei muito valioso, como falou até com a minha mãe, né, e recentemente, a minha cirurgia de catarata, e a gente estava preocupado. É, mas graças a Deus, foi rápida e assim, e tantos outros pacientes que vieram hoje, né, pessoas que a gente sabe que não tem condições de fazer nada, né, a gente sabe que essa hoje, infelizmente, é muito caro, né, mas devido assim, desempenho, devido ao trabalho das parcerias, né, das prefeituras, dos municípios, juntamente com, né, todos os prefeitos. Tem se Nós estamos aqui com o motorista de Mato Verde, que veio trazer aqui alguns pacientes. Quantos pacientes? 60. 60 pacientes para fazer a cirurgia de catarata. Alguns vai ser um olho, outros vai ser dois olhos. É a previsão de ficar aí até amanhã, né? Isso. Até amanhã.
falecido, sou de Mato Verde. É, viemos para Manga trazer 60 pacientes para fazer esse exame de catarata. Graças a Deus nós conseguimos uma parceria, o prefeito de Mato Verde com o prefeito de Manga conseguiu isso. A gente vem lutando há anos para conseguir. Graças a Deus a gente trouxemos para cá através da parceria do prefeito de Mato Verde com o prefeito de Manga. E viemos trazer os 60 pacientes para fazer a cirurgia aqui em Manga. E, graças a Deus a recepção foi muito ótima. Está acontecendo nesse momento a cirurgia do pessoal de Mato Verde. É, eu só tenho que agradecer e muito obrigado. Uma boa tarde.